Jão, um bola meu blunt. Bora? está agora. É, eu, eu, eu acho que eu vi umas paradas de entrevista dele, Pique. Aquelas é que cuzão, sou desligado da de anti-rede. Tá ligado? Mas Pico, acho que eu passei lá ouvi ele falando lá as paradas ali. daí você já, já cantou muito com ele já, né? Rimou muito. É, é. Esse daí tem vários vídeos já. Já bateu muito nele? Não, mesmo? Eu já, já rimei bastante com ele, tá ligado? Mas nem tanto. Eu tenho que falar a real, ma quem amassou, bateu Quem amassou mais aí nessa. Ah, eu acho que tá bem ali equilibrado, cuzão, mas você vai passar. real, eu vou... vou <laughs> não, vou, vou mandar o papo reto, tá ligado? Piquei, as pessoas pensam que eu e o Kant era o pique maior variedade para não sei o que, só que a questão é que o Cante eu só trombava ele lá na aldeia, cuzão. E eu colava pique assim, uma batalha por dia, sete batalhas por semana, cuzão. Pique, eu ganhava três, quatro batalhas na semana, por isso que pique eu tinha fama na aldeia. Eu não era de lá, cuzão. Aí quando eu cheguei lá, os MCs já me conheciam, porque já ouvia meu nome de fora. E então, cada batalha tinha um rival, cuzão. Porque o meu rival da aldeia era o Kant. Só que a aldeia era famosa, tá ligado? Aí uhum. pique viralizava, mas eu várias, várias, tinha várias rivalidades de monstros. Não desmerecendo o Kant, que era uma rivalidade na aldeia, cuzão. A maior rivalidade que eu tive foi ele. O moleque desenrola, tá ligado? Mas, por exemplo, já nas batalhas da Leste, né, No 65, na Leste mesmo, pum, já tinha o WM. Mas é né? a da sua brasa, anda bem também. Entendeu? Já tinha o WM, o WM já era como monstrão. Aí nas batalhas lá na Teles tinha o quê? O, o Mose e o, o Todd. Os moleques que rimavam lá na época. Quando eu colava na ABC, tinha o Todd lá também, tá ligado? Yongi. Cada batalha tinha um rival, tá ligado? Isso que era a fita. Mas na aldeia era o Kant. Aí nós batalhamos umas vezes lá. Eu uhum. acho que, se eu não me engano, eu, eu tô na frente no placar, mas pique, eu perdi umas pra ele também, tá ligado? Então o Pico tá ali. Tá bem pertinho tá, ali. Ele tá perto ali, tá ligado? Ele manda bem pra A gente ele nem falou pro tá bem. Kant, né? Eu até esqueci de falar pro Kant. Do quê? Fala assim, você tomou. Eu vi uns cacete que você tomou lá do Salvador, hein? Eu ia falar, mas tomou uns cacete lá de Salvador, né? Não, não, não nada. O cante é da hora também. Não, mas chegou, as pessoas pô. sempre falam isso pra mim, não sei porquê, fala quando isso. Eu vou nos show, eu sempre falo, vai dar um pau no cante de novo, ou então fala que eu tomei um pau pra ele, tá ligado? Então eu falei, tomou um pau pro cante. Ou mas então eu falei, você... vai dar um pau no cante de novo. Sempre ou fala que eu dei um pau nele, ou fala que ele me deu um pau, mas sempre fala dele, tá ligado? Todos os shows o pessoal lembra, sempre tem um. É por causa eu... da. Será que são os maiores vencedores da aldeia? Não. Não? Mas agora eu vou explicar pra você ver, a, a, agora você vai entender a proporção, porque que a rivalidade é grande. Ah. Eu não chego nem perto de ser um dos mau campeão, porque quando eu cheguei a batalha já tinha dois anos e meio pra três anos. Os caras estão tá desde a primeira edição. Quando eu cheguei o Kant, ele já tinha quase 20 batalhas ganha. Quando ah, eu cheguei, a jeito. minha fita foi que eu fiquei um ano rimando na aldeia e nesse um ano eu fui o mal campeão do ano. Entendeu? Só que eu cheguei bem depois. Então, porque a, a, a rivalidade era em cima disso. Só como eu cheguei depois lá, eu não consegui ser um dos maiores campeões. Mas eu sou o maior campeão de algumas batalhas aí, tá ligado, cuzão? Certeza. Tá ligado? De algumas batalhas. Das batalhas da minha quebrada mesmo, quase todas, eu sou o maior campeão. A batalha da Teres, é, a batalha da Laje não sou eu, não. Se eu não me engano, é o Mose. É que eu sou ruim de memória, tá ligado, cuzão? Eram muitas batalhas, cuzão. Eu lembro mais das mais paz, Mais pau, não sou o maior, não. Eu sou um dos maiores, tá ligado? É, mas mas, todos todos uma vitória, uma, mas né? todas têm uma vitória, mas todas uma vitória. É que a ba batalha, cuzão, por exemplo, é, é, funcionava pique igreja, tá ligado? Porque ao mesmo tempo tem várias. Tem igreja que funciona Sim. de terça e sábado e domingo. Tem igreja que é de quarta. As batalhas eram assim, você ia segunda-feira, cinco, seis batalhas. Terça-feira. sete, Tudo acontecendo ao mesmo tempo em algum lugar de São Paulo. Entendeu?